No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. Vamos lá, né, rapaziada? Vamos tentar, tropa. Guys, eu vou tentar bater essa varanda aqui pra ver se eu consigo pegar alguém de graça. Ó, nós já deu contato no fundo lá. Vamos tentar ver se a gente pega a varanda. Eita, o cara abriu cravado no fingo. Cara, o tick rate do CS2 tá uma puta, véi. É roda de eco dos caras agora, daquela trabalhada selvagem, tá ligado? É isso, vamos lá, vamos tentar punir meio. Nada meio, vamos cravar top mid que o Hans vai rushar. O cara passou. Nossa senhora, tá pegando não, tropa. Vou passar varanda, Taro. Entra o B. O cara forçou uma Mac 10 sozinho e rushou B. Vamos tentar cravar nesses caras aqui, pega eles, rapaziada. Ó, rolou contato no fundo. Mano, não tem como. Tem meio, Taro. Mano, não tem como matar os caras passando top mid mais não, não pega. Ó, rapaziada, rolou contato, vamos tentar antecipar aqui pelo fundo aqui. A gente pega alguém de graça. Tem uns 3 pra varanda. Pegamos varanda, beleza. Tá ligeiro? Porque tem mais um. Que isso? Caraca, esse aqui é off-angle, rapaziada. A vantagem é minha. E eu tomei ainda. Ó, rapaziada, fica de costas, esperou a bang, jogou contato, abriu duro. Aí não dá, não. Aí não dá, rapaziada. Vamos ignorar o fundo aqui e tentar bater essa varanda. Aí, taro, fundo. Ó, os caras tá acelerando. Ó, tem moleque no meio. Beleza, tropa. Tentar punir alguém aqui, né, rapaziada? A gente tá meio bravo. Legal, boa. Aí, ó, aleluia. Não dá, que isso, cara? Passou bomba aí, não. Ó, rapaziada, respawn favorecendo aqui pro fundo. Fazer aquela HEzinha, tá ligado? Pra poder impedir os caras, dar aquele dano gostoso. Virando a parede pra não tomar bang. Faz a HE, olha. Tabeladinha do Cezinha. Perdi pro CSR, guys. Mano, missed in round, mano. Tem varanda aí. Mano, eu vou ficar aqui nessa fofinha aqui, rapaziada. Essa posição ele é muito boa pra pegar aqui o de graça. Não vai pro meio não, Hans. Que isso, cara? Não sabe abrir ângulo não. Tropa, os caras dominaram varanda, mas fica ligeiro que pode ter pro fundo aqui, tá ligado? Beleza. Ah, ele tava aqui. Que esse cara tá te marcando ali, mano. Tem um alto lá, tá? Cuidado, gosto pra morrer mesmo, Hans. Eu sei. E os caras tão arrumando? Vai mesmo. Vai passar meio. Smocaram meio avançado, rapaziada. Então já vamos tentar cruzar aqui. Passou porta, Hans. Vamos chegar somando, rapaziada. Pra não dar a oportunidade do cara tomou jogar. O cara corre e atira, mano. Ele nem tentou pegar a C4, ele foi pegar kill. Vamos lá, rapaziada. Vamos dar aquele pique no fundo aqui com essa AWP aqui, cara. O CS2 tá impossível, cara. Como diz o Zung, eu tô putão de Paris com esses moleques. Nada aqui, tropa. Se não tem nada, vamos rushar a varanda? Pode ter cara aqui. Ele... Olha o stealth do menor. Beleza, tropa. Sabe qual que é o mais legal, mano? O quê? E o cara é level 9 e ele entra correndo, mirando embaixo. Não tem como cravar mais não, mano. Você é louco. O flickshot não pega nesse jogo. Nada pega nesse jogo, cara. Vamos tirar essa varanda aqui, rapaziada. Já percebi que os caras estão trabalhando bastante forte o meio. Ó, o roxo rushou. Vamos aproveitar o... A brecha do roxo. Pegamos dois, beleza, ó. Bangaram o fundo. Vamos chegar bangando de volta aqui. Se a gente pega alguém de graça. Beleza, você quase tava pro meio. Tropa.
Sabemos que tem um camarada no fundo. Vamos strafe, feitar uma bala na cara. Eu tô vendo. Eu vou sentir só uma bala. Cara, isso aqui tá sendo. Tá fora do normal. Tá fora do normal isso aqui. O verde. Ele vai plantar pro fundo, vai ficar sentado lá no fundo. Quase que eu morri, mano. Vendo bom, tá? Tem nada, tá? E o medo de abrir que esse cara tá cravado. Não, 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 não. Isso aqui é demais pra mim. É. Taru, o cara tá escuro, Taru. O cara tá no escuro. Qual a chance do cara vir até mim? Ele vai. Não vai. Vai. Óbvio, andando pra frente. Pode fazer a HEzinha lá. Bora ignorar esse fundo aqui, rapaz. Até vai dar aquela varada ali com o cara. Tem um cara caminho da morte ainda. Mano, morreu lá na B. Ó, o cara já morreu aqui na varanda. Pegou, pô. Tá ali, tá ali. Beleza, só bora, acelera. Ai, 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 mano. Beleza, tropa, batemos o fundo aqui, ó. Vamos voltar e dominar a varanda. Básico é o da D2, hein? É, com a AWP lá. Fica ligeiro que os caras podem ter rushado a varanda. Até vou tomar avançada aqui. Beleza, ó. Tem ninguém? Tá rolando pagodão no meio. Vamos rushar agora? Eu já sei que não tem ninguém aqui. Vou rushar a base, tropa. Me desculpa, tá virando água no time, né? É isso, gente. Eita, vem embaixo aí, cara. Embaixo. O cara tá lá na base lá plantando mandioca. Vamos dominar, beleza. Beleza, vamos lá rapaziada, vamos trabalhar esse escuro baixo aqui porque o bagulho é doido, velho. Escuro baixo. É, ele voltou pra olhar. Ó, rapaziada, como nós matamos esse cara aqui, a chance de ter mais um cara aqui é grande. Fica off angle. Off angle bom. Que isso, por que, que eu fiquei nessa posição, rapaziada? O cara vem cravado ali. Mas nós tá aqui, tá ligado? Mata fácil. Colocar essa caixa gorda aqui, rapaziada. Pra gente poder anular os caras e conseguir jogar um CS honesto. Fica ligeiro que os caras podem avançar meio, tropa. O moleque tava avançando, hein? Como o meu time bateu fundo, a chance de avançar meio é grande. Agora eu tô na minha área. Área do rush, né, Hans? Ah, vou ficar aqui suave, tropa. Doido. Beleza. Vamos lá, escuro baixo. Mano, se esse cara tá escuro baixo e não quer jogar, rapaziada, deve ter um cara costas. Deve ter alguém jogando costas. Falei? Ele não quer jogar, então tem costas.
Por baixo, um de vida. Meu Deus. Oh, o Luconha, ele tá jogando pra criar conteúdo. Ele não tá jogando pra poder ganhar. Bora, rapaziada, vamos tentar pegar alguém nesse fundo aqui. Passa pro azul, Hans. Dominamos. Passa pro azul pra não ficar correndo com essa bang. Vamos dominar esse fundo aqui, tropa. Beleza, ninguém, rapaziada. Parando a mira aqui, ó. Dá aquele cover pro time, tá ligado? Enquanto o time domina. Um pouquinho a base CT, suave. Beleza, isso, ó. Vamos lá, rapaziada. Vamos tentar passar agora. Eu escutei essa pinadeira aí. Galera, por que esse ângulo aqui é bom? Você consegue ver o pé da rapaziada. Vamos lá no fundo chegar sua mano? Olha como é que o cara entra, mano. Olha como é que esse moleque entra, mano. Ó, tela marca. Vou rasgar. Como que não foi? Ó, vai, tela. De novo. Tá indo não, mano. Vai, ó. Mais um. Mano, tava certinho. Pô, o Lufanha não quer vir pro round não, cara. Não vai não, ele tá querendo kill. Ó, passa pulando aqui pra não tomar tiro. Beleza. Vamos dominar? Vamos ruxar? Ele tá de alvo, cara. Bora voltar. É o C e o roxo aí que baitou. Ó, guys, vamos infiltrar nesse cara aqui. O Lucão vai estar cravado aí, tá? Vai lá, vou bagar fundo, vai ver aí. Então, pra quem? Pra ninguém, só pra dar um bait. Cara, esse baitzinho aqui é bom, rapaziada. Vamos abrir duro aqui, ó. Ninguém. Vamos voltar. Ó, meu time dominou meio lá. Tá ligeiro, como tá todo mundo trabalhando aqui, rapaziada? A chance de eu achar fundo é grande. Ah não, Hans. Vai, eu tô embaixo, custei a ver o cara. Era um meio e um B. Tá bom. O cara tá folgadão, velho. O PP. Tá, mano, ele tá achando que é bom. Donkey Pick? Toma, Hans, Donkey Pick. Esse aí você sabe o que faz, né? Donkey. Eu jogando, jogando X1 com o Marcos. Rapaziada, como eu vou bagar fundo pros caras aqui? A chance de rushar meio é muito grande, porque nós tá batendo agora. E os caras não tem dinheiro. Só bora. Volta ao carro, porque vai que tem alguém infiltrando, né? É super comum que é um cara que não joga com o time. Tá ligeiro aqui, tropa. Que isso, cara? Que é essa? Vamos picar nesse fundo aqui, né, rapaziada? O cara abre ângulo igual mais torto que meu olho, Hans. E ele tá me dando bala. Opa, tem cara meio aqui, ó. Vamos cravar aqui, rapaziada. Tendo esse melhor pular aqui é grande, hein? Dois meio. Dois meio. Que isso, gente. Rapaziada, nosso time dominou tudo lá, hein? Vamos chegar somando? Boa. E aí, mano? Vocês vão pra A ou pra B? Vai pra A. Ah, tá lá na B, tropa. Vamos pra A. Vou valorizar tudo aqui, rapaziada. Ele é muito bom. Vocês vão entregar mesmo, né, mano? Cara, não acredito que ele vai dar o retake por aqui, velho. Vamos lá, tropa. Como nós estamos atrasados, vamos dar fundo pros caras aqui e cravar meio, porque pode rushar meio, tropa.
Pô, é isso. Matamos todo mundo. Vamos pro tomar carro, porque é padrão, hein? Vai que os caras vão lá, tem alguém beitando. Sempre tem, rapaziada. Aqui, rapaziada, é bom, eu consigo ver a sombra do cara primeiro, se o cara vier. Varanda. Vou tentar dar um pique atrasado. Vamos ver se eles fazem bomba. Não fez. Ó, bangou. Tá pronto pra bang. Ah. Ah, não pegou, olha, mano. Isso. Ó, smokeou meio, rapaziada. Nós temos que ignorar esses caras aí pro fundo. Vamos lá, hein. Ele morreu, mas destruiu. Boa. Leva C4, hein. Leva C4, hein, Hans. Vai lá com eles, Omar. Tá vindo varanda correndo aqui, Taro. Calma aí. Rapaziada, você vai vir varanda? Vou travar aqui por cima aqui. A chance de ter cara aqui é muito grande. Foi KZ, Marcos. Tá usando o Taru, fundo foi varando, Taru. Pegamos o fundo, beleza. Já rotaciona. Também, é, eu também tô desconfiando disso. Tô desconfiando disso. Galera, varanda. Vamos cravar nesse ângulo aqui, ó, que ele é bom. Marcos, nem pra vir. Aqui, se o cara vir correndo aqui, nós pega, tropa. Esse cara pode ter duas opções. O cara, ou ele vai vir varanda, ou ele vai vir fundo. Mas se ele não volta. Nossa, o Luconha não vem pro round mesmo, cara. Que é essa? Cagou. Bora abrir duro, rapaziada. Beleza, tropa. Vamos passar aqui e plantar. Ficar ligeiro. Tropa, tem que chegar somando, olha. O cara vacilou, nós chega botando. Tá usando varanda, né? Acho que tem que CT, tá? Tem que CT. Eu acho que tem os dois CT. CT. Varanda. GG, my friend. Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?